As mensagens lidas pelos chefes de poderes nessa abertura dos trabalhos legislativos tiveram um tom bastante conciliatório. O que o senhor é, teria a dizer sobre as mensagens do Poder Executivo e do Poder Legislativo que foram lidas hoje na abertura dos trabalhos? São as mensagens dos três poderes que, diante do povo brasileiro, representado pelo Congresso Nacional, mostram os seus trabalhos realizados ao longo do ano de 2019 e as perspectivas de 2020. Felizmente, o Brasil ano a ano vem resolvendo os seus problemas, diminuindo as suas tensões e aprimorando a sua democracia e agora retomando a, o crescimento econômico e o crescimento de emprego. E o Congresso Nacional tem tido um trabalho extremamente relevante para isso. Então, cumprimento o Senado da República, cumprimento a Câmara dos Deputados e o Congresso Nacional. Muito obrigado.